Você entra atrás? Sim. Vai lá. Oi, papai. É o senhor que é o senhor Rick Balboa? Rico Balboa. Muito prazer. João Pessoa, Paraíba. Eu nem sei. Você que vai mostrar João Pessoa pra nós? Rapaz, vamos mostrar algumas coisas, porque assim, na verdade, no fundo, eu não sou guia turístico, mas aí eu conheço muito, ando muito. Ué, mas você é daqui, a gente não é, né? É. Aí eu conheço muito, ando muito João Pessoa, aí o pessoal que assiste meu canal, que eu mostro João Pessoa, né? Aí o pessoal diz, rapaz, eu quero ir para esse lugar que você foi, eu quero ir para esse lugar então, que você foi. Faça um favor para mim, segura o celular. Vamos que eu vou lá. Botar o... Vamos botar o cinto aí, que a gente não pode andar sem, né? Com certeza, é. Alô. Mas, rapaz, que legal. Aí o rapaz fala do Oxente, né? É o Ricardo do Oxente, Paraíba, que falou para você. Ele gosta dos meus vídeos, ele fala, Bico, gosto legal porque você é um cara... alto astral, você aí, aí quando alguém foi indicado, tá bom, meu amigo, porque assim, um indica pro outro, né? É isso aí, é assim que é a melhor propaganda, viu? Por quê? Porque as pessoas veem nos meus vídeos, eu mostro minha casa, uma gatinha que eu tenho, minha esposa, meu dia a dia, e uma pessoa toda. Aí o pessoal diz, rapaz, você é um cara bem alto astral, não vejo você reclamar, não vejo você buzinar, não vejo você, tudo tá bom pra você, eu digo, é isso aí. Aí eu mostro, aí muita gente conhece uma pessoa através do meu canal, porque às vezes eu mostro de um bairro pro outro. De um lugar pro outro. Então, falar nisso, onde é que nós estamos indo? Onde é que você vai levar nós? Você vai lá, quer ir lá pro centro. Vamos lá pro centro, acho que é legal, né? Quer ver a parte histórica de lá, quer conhecer o mercado central. O mercado eu quero conhecer, eu não sei se vai dar tempo, porque tem muita coisa. Eu sou um cara perguntador, viu, Rick? Bico. Então, Bico. É, Bico Balboa, Bico, tanto faz, tanto faz. Bico Balboa. E tem a ver com o Rock Balboa. Apelido, né? Por isso que eu falo chupei rock. Bubu, chupei, tá até 8 anos de idade. Ah, é? A minha avó dizia que eu era Bico por causa do meu bico. Ah, o Bico! É. E o Balboa, porque eu sou fã de Rock Balboa, né? Pronto, aí eu vou botar Bico Balboa, porque meu nome na verdade é Valtemir. Eu acho tão grande o nome. É, Bico aí, fica mais legal. Pois é, eu entendo, chama de Bico, Balboa, tem de todo jeito. Se eu estiver te atrapalhando, você me fala aqui, viu? Fala de todo jeito comigo, né? Porque meu nome, na verdade, é Valtemir. Aí é grande pra caramba, né? É uma coisa mais simples, até criança chama. Sim, Bico. E no meu canal, eu nem sabia. Porque eu fui do canal, na verdade, pra guardar como um arquivo. Porque meu filho, pai, por que eu grava tanto? Filho, um dia quando eu morrer, você não vê meus netos, vai mostrar o teu avô como é que era. Legal, legal. Porque foto, aquela coisa parada, né? É, o vídeo é mais vivo, né? Aí no vídeo eu subo em pé de árvore, eu já me machuquei, já caí de barranco, já barranco loucura. Por isso que não tem juízo, viu? Ô Bico, dá pra subir esse vídeo aqui? Opa, pagorinha. É só por causa do vento no celular. Não, pra mim não precisa não. Também não. Quer baixar o vídeo aí? Como é a dona senhora? Eu quero baixar. Como é a dona senhora? É Manoel. Adriana. Chico Abelha, né? Chico Abelha é mais difícil de esquecer, né? Agora por que Chico Abelha também, né? Porque eu mexia com abelha, eu tirava mel, era apicultor. Ô, rapaz. Daí como eu já fiz milhares de coisas na vida, essa que foi a que mais marcou, né? E não tem outro Chico Abelha, né? Também como não tem Bico Balboa, não tem mais nenhum, né? Por isso que a gente escolhe, né? Bico Balboa não tem não, tem outros aí, né? Mas o Bico Balboa, tem outro Balboa aí, mas Bico Balboa tem uns bons de bico. Aí o bom é porque assim, eu sempre gosto de gravar. A minha apelida também, eu falo, né? Eu criei isso aqui como um arquivo, na verdade, não tinha intenção nenhuma. Até que nem é tão grande, mas assim, pra mim é muito gratificante saber que pelo menos duas pessoas gostam. Eu não tenho aquela coisa de Eu não quero quantidade. Eu quero que quem assista, quem gosta. É, claro. Porque não adianta ter muita gente não lhe assiste. É. Fazer, não, vou lhe ajudar. Como que quer me ajudar? É, eu também sou assim. Que, não, gosto, não. Não clica para ajudar, não. Clica porque você gostou, né? Você tem que gostar. Eu, quando gosto de uma coisa, eu assisto. É isso aí. Agora, não, porque clica para me ajudar. Não ajuda não, cara. O pior que não ajuda não. É isso mesmo. Aí no meu canal, eu sempre gravo de manhã, bem cedo, dou um bom dia. Aí tem uma criancinha, tem umas criancinhas que quando me vê, faz bom, porque eu digo bom dia, bom dia, bom dia, João Pessoa, bom dia, Paraíba, bom dia, Brasil, Bico Balboa de João Pessoa, Paraíba. A pessoa, pô, cara, amanhã se eu digo que teu bom dia, é bom demais. Aí tem criança que assiste, eu não sabia que criança assistia meu canal. É. Tem no Rio de Janeiro uma criança que tem 1 ano e 7 meses. Hoje está com 2 anos e pouco já. A mãe dela fez, Bico, meu filho não fala nem papai nem mamãe. Mas quando tu fala, tem juiz, ela faz nada. Aí eu digo, então manda pra mim pra botar no meu canal. Aí ela mandou, né? Porque a criança não fala papai nem mamãe. Mas no meu canal eu sempre falo, tem juízo. E ela nada. Tem nada, aí ela faz nada. Aí eles gravaram, mandaram pra mim, achei tão bonito, rapaz. Mas é legal, o meu canal também tem criança que assiste, eu fico emocionado, cara, porque eu não faço pra criança. Eu também não faço, na verdade, eu me desculpo, não faço pra ninguém, eu faço pra mim. É, na verdade, porque eu sou bem nascido. A sua sinceridade. É, eu sou bem nascido, eu gosto de me assistir. É? É, então pronto, então quem melhor do que eu pra mostrar eu? Quando é o dia do seu aniversário? 24 de março. Março? É, mas então você é ariano. Sou ariano. Ariano, é. Aí assim, eu não faço, tem pessoas que fazem com intenção de alguma coisa, eu não tenho intenção nenhuma. Minha intenção é guardar um arquivo, né? Pros netos. É um arquivo, mas aí foram gostando. Tem uma senhora de 84 anos, Dona Antônia! Ela falou assim, com ela aí. Ela falou assim, ah, eu adoro o vídeo do Bico. Tem vídeo do Bico hoje? Ela pergunta, 84 anos, senhora. Não é gostoso? Então eu digo, criança, até senhoras de idade, né? Poxa, que legal, tem uma senhora que ela tem Alzheimer, né? Mas ela gosta dela é bem pouquinho, porque ela morava no Rio há 43 anos, hoje está em João Pessoa. A filha dela faz Bico, minha avó toda. Minha mãe dizia todo dia, tem vídeo do Bico hoje, minha filha, tem vídeo do Bico hoje, minha filha. Mas ela não esquece de você, Bico. Que legal. Aí, quando eu gravava de madrugada, eu não volto de madrugada mais não. Eu tava em uns lugares meio esquisitos, eu gravava, mas dizia, vou ou não vou? Eu vou, tem juiz, eu vou! Ela fazia, meu filho, saia daí, meu filho. A filha fazia, mãe, ele já tá em casa, ele postou o vídeo, mãe. É. Eles ficavam preocupados com a gente, né? Você é Uber, né? Sou Uber. É, a gente nem combinou como vou fazer hoje aqui, né? Vamos chegar no fim e a gente vê como é. Não se preocupa, não dá menos de R$1000. Não, porque assim... A gente vai falar... Eu sou uma pessoa correta. Tanto é que quando eu vou pegar alguém no aeroporto, eu digo, ó, pessoal, é o seguinte... Pra mim sair da minha casa pro aeroporto, eu vou direto pegar você. Eu não vou pegando corrida. É. E eu gosto de chegar lá... Então você tem que contar isso também, né? Não, então eu gosto de chegar lá um pouquinho antes. É. Eu não gosto de chegar lá em cima da hora ou atrasado. Eu chego tão cedo, como minha São Paulo fez Bico, dia 30 do 9 eu tô chegando em João Pessoa, eu não pego no aeroporto, pego. Quando deu 32 eu tava lá. Aí eu falei, ei, cheguei, Adriana. Ela, Bico, tem juiz, é dia 30 do 9, Bico. Eu digo, bom, eu cheguei cedo. Ô, Bico... Me fala uma coisa, você é natural de João Pessoa? Sou paraibano, nasci aqui. Como é que chama a pessoa que é nascida aqui? Não é paraibano. Não, mas aqui... Pessoense. Pessoense. É. Pessoense. Me diga assim, o que é que tem de melhor aqui em João Pessoa? Assim, pode ser o clima, as pessoas, a comida, o que é? Rapaz, as pessoas quando vêm aqui... Primeiramente se apaixona pelas praias, né? Sim, a praia naturais, maravilhosa. As praias do litoral sul, todas são bonitas, né? Tem a do norte, a Cabedelo, Intermares, todas têm sua beleza. Cabedelo e Intermares são umas praias mais recuadas, você consegue andar mais quando a área tá rasa, a água não tem muita onda, é bom pra criança, né? Já o litoral sul são as praias paradisíacas, praias sem fim, cenário de filmes. Então as pessoas gostam muito disso, né? Sem falar que as pessoas aqui são muito prestativas. Não, a gente percebeu isso, ele atende com um sorriso e é... Gosta de dar informação, então são pessoas que... E a comida também, né? Muita gente gosta de comer aqui a buchada de bode, né? Buchada de bode. É. Eu não vou ser um, não. Particularmente eu também não como não, né? É. Mas o rubacão eu vou querer comer. Inclusive a minha esposa, a Neide Medeira, eu gravo com ela aos domingos no meu canal. É sua esposa? É. Eu gravo com ela no canal, aos domingos. Ela é minha noiva, né? Mas aí a gente mora junto agora, a gente mora junto há 72 horas. Ai, eu morava sozinho no apartamento com minha gatinha, uma neguinha, que eu tenho uma gatinha chamada Neguinha. Ah, é? Com uma gatinha preta de olhos amarelo. E morava eu e ela lá. E a Neide saiu no final de semana. Mas aí, 2 anos, Neide que eu enrolo, ela 2 anos. Ela deu ultimato, ou vem pra meu apartamento. Aí resolvi ir pro apartamento dela. Ah, você foi pro dela? Fui, porque o dela dá dois do meu. Ah, tá bom. É bom pra pegar de correr, de pegar-pega, de correr, né? Sim, sim, precisa, né? É. As crianças depois, né? Que vai ter os meninos. Mas não, mas assim, eu sou meio maluco, eu gosto dessas coisas, né? É. Aí ela falou, meu amor, nunca vi você acordar de mau humor. Eu digo, isso é ruim, minha filha. É, né? Porque eu tenho 54 anos. Eu, por enquanto, não tomo remédio pra nada, graças a Deus. Parabéns. Não tomo nem dor de cabeça. Pra mim, dor de cabeça pra mim é sede ou fome. Uhum. Aí eu comer, ela passa. Mas doença não? Não, ainda não, graças a Deus até agora não. E nem precisa ser também, viu? Não, eu digo assim, é porque tem pessoas, né, pronto, aqui tem 50 anos, toma remédio de pressão, não sei, cada um tem suas coisas. Eu, porque eu não bebo, não fumo. Desde sempre? Nunca bebi, já provei bebida. Uhum. Já fiquei bebo com vinho, não gostei. Fiquei bebo com caipirinha, não gostei. Fiquei bebo com... cerveja? Eu acho que cerveja foi com cano, sei lá. Não gostei. Cerveja, isso é bom, primeiro gole, bem gelado, fica com calor, é ótimo. Mas o segundo já vem tá amargando. Aí eu digo uma coisa, pra ser feliz, pra viver, pra poder se divertir, não precisa, eu não preciso disso. Dessas muletas. Não preciso. Tem pessoas que eu não preciso, graças a Deus. Basta botar um refrigerante, batata frita pra mim, tá feita a festa. Legal. Ô, Bico, antes de... eu já ia perguntar da sua vida, mas aqui tem muito trânsito em João Pessoa. Essa aqui é a Avenida Praça Pessoa. Tem a hora do roxo, né? Mas não é agora, né? Não, a hora do roxo começa 5 horas da tarde, 4 e meia, 5 horas da tarde. É a hora que a gente vai estar voltando. Mas não demora, né? Mas mesmo assim não é muito demorado, não. É pouca coisa. Não é igual a São Paulo, não, que eu já vejo São Paulo. E o pessoal aqui são mais pacientes, né? É. Você viu meu canal hoje, né? Você não conhecia, rapaz, né? O que eu acho interessante é que teu canal é bastante grande, graças a Deus, mas eu não conhecia, cara. Mas que bom que você não conhecia, porque quer dizer que tem muita gente que ainda não conhece. Dá pra crescer mais ainda, né? Eu tô dizendo, porque você, o que você tem, e eu nunca tinha visto. É, mas tem muita gente assim. Pois é. Agora o meu é uma gota d'água no oceano. Não, mas você vai ver, na hora que aparecer aqui, você vai ver. Porque amanhã pessoa, já. Um amigo, uma pessoa veio e falou, Bico, rapaz, eu queria fazer um canal, que eu queria, tu ganha alguma coisa? Eu ganho muitas amizades. Eu ganho mas o seu canal já pode monetizar, sabia, não, tá monetizado, né? Ah, já tá, já. Não tem nadinha, não. Eu acho que eu tenho $200 lá guardada. Ah, mas já é alguma... Cara, eu comecei assim. Eu sei, mas eu não... Não é seu objetivo, isso, né? Não. Eu não fiz isso pensando nessa intenção. É. Eu fiz porque eu gosto. Mas você... se ele um dia me proporcionar vai ser ótimo, um dinheiro, né? Que eu possa viajar ao Nordeste sem trabalhar com Uber, vou viajar ao Norte mostrando o Nordeste todinho, começar pela Paraíba. Toda cidade da Paraíba sai mostrando, ótimo, porque é o que eu gosto é de dirigir e conversar e conhecer lugares. Eu adoro lugares antigos. Mas você sabe que com o seu carisma, o seu canal pode crescer, cara. Eu conheço. A minha esposa fala, meu amor, você é uma pessoa tão boa, tão prestativa. As pessoas às vezes falam, Bico, eu tô comprando um apartamento em tal lugar, eu tô em São Paulo. Será que é verdade? Tu passa pra mim lá e vê, tira uma foto, eu vou lá, filmo. Ó, pessoal, já aqui, a rua é essa, o apartamento é esse. Quanto é que é? Eu digo, nada. Eu não cobro nada. É. Porque eu não faço nada assim. Já que eu tô passando no caminho, entendi. É meu caminho, eu não vou cobrar da pessoa. Tá certo. Eu gosto assim, se eu pudesse servir, eu adoro. Então você já é abençoado, né? É, aí minha esposa, meu amor, você trabalha tão bem. Eu apoio muitas vezes, Chico, porque... meu celular às vezes não ajuda. Eu comprei uma câmerazinha de estilo GoPro. Eu vi a GoPro. Mas não tem o som. Não. Arrume um celular, por exemplo, um Motorola igual da Adriana, já tem um som bom, viu? Esse meu é Moto G, ele é boa. Eu gravei ele hoje aqui, eu fui meio de manhã, você tava falando comigo. É o Moto G dela. Você tava falando comigo hoje, esse aqui é o 20. Você tava falando comigo hoje de manhã, eu tava gravando aqui no meu... já fiz meu vídeo de hoje. Ah, você faz um vídeo por dia pelo menos. Rapaz, eu tenho mais de 1000 vídeos, eu faço um vídeo por dia, rapaz. Eu faço um vídeo por dia, rapaz. Olha, abertura do canal. Isso aí é a abertura do canal? É. Bico Balboa. Aí eu gosto de mostrar os lugares bonitos e lugares feios também na Paraíba. Não é só lugar bonito. Ah, é? É. Nós vamos mostrar a comunidade que... os feios, o que você quer dizer por feio? Não, porque tem gente que quer mostrar a beleza, né? Não quer mostrar a parte feia. Tem que mostrar. Como eles querem esconder o lixo. Isso. Não. Tá. Isso que eu queria que você falasse. O que é o feio? Tem pessoas que querem esconder o lixo. Eu também vi algum lixo aqui que eu não esperava ver. A cidade é limpa com a pessoa. Mas aonde a gente tá não tá muito. Pois é, mas é limpa. Cara, ali perto do antigo Hotel Tambaú, tá bravo ali. Mas eu fui pra uma comunidade uma vez que as casas, tinha as casas normais, lá no fundo tinha umas casas de madeira, coberta até com lona. Aí eu passei o pessoal. E outra coisa, eu não falo mal de ninguém, de nada. Isso está muito certo. Não, sabe por quê? Eu não vou, eu não sei. A pessoa tá ali não é porque quer, não, às vezes. Aí eu cheguei na comunidade, pessoal, esse aqui é outro lado da cidade, João Pessoa, que talvez nem todo mundo conheça, mas aí mora pessoas boas. Sim. Com certeza mora pessoas boas. Eu tô todo canto, até o lado bom mora pessoas boas, pessoas ruins, isso é besteira. É isso aí. Aí eu falei muito bem do lugar do pessoal, beleza. Eu não esperava, quando cheguei em casa que postei o vídeo, o cara fez, Bico, eu moro com as casinhas ali de lona, vice? Valeu, Bico, diga! Mostrou minha casa, né? É. Aí assim, eu não sou... Tem lugar aqui, tem um bairro aqui que às vezes é até perigoso. Mas eu nunca falo isso, porque pra mim não é perigoso. Eu entro em qualquer lugar de uma pessoa de madrugada, eu sei como entrar. Eu tenho que entrar com a luz acesa e os vidros abaixados. A luz acesa dentro do carro? É, pra eles verem quem tá, né? É, em algumas comunidades. Então assim, eu não vou falar que aquele bairro é perigoso. É, porque pra você não é, né? É, e a gente às vezes nem sabe, né? Tem pessoas que assim, nem sonha, né? Cheguei no canto desse, o cara passou comigo de moto, aí aproximou de mim, de capacete. Você tá pra mim, não, minha esposa, amor, foi pra você. Ele falou, nada, também tá, tudo é pra mim, é? Foi não, menina. No outro dia ela pegou uma alternativa, a mulher do cara fez, mas rapaz, meu esposo é doido por conhecer Bico, buzinou pra ele nem bico. Eu digo, eu vou adivinhar. Ainda de capacete, né? Pois é, rapaz. É. Aí eu gosto porque senhorinhas gostam, senhorinha Bico, eu gosto. E eu, às vezes eu canto no meu canal, por quê? Porque às vezes eu não uso muita música, é porque eu faço tudo pelo celular, eu faço. É. Não sei se você pega o notebook, né? Eu faço pelo notebook, eu faço tudo pelo celular. Aí às vezes, quando eu não tenho o que falar, eu canto. Aí eu canto uns bregas, umas sereias, aí tem mulher fala, ah, eu adoro quando você canta. Outro fala, Bico, é melhor tu filmar do que cantar. Eu disse, eu quero lá saber. Eu tô nem aí, o que importa é ser feliz, rapaz. É isso aí. É. E outra coisa, eu faço o que eu gosto. Tem que vai gravar supermercado, mostrar os preços, não é minha praia. Nem a minha. Não é minha praia. É. Ah, talvez a minha esposa seja dela, mas a minha não é. Tem gente que quer que eu filme as roças para eles verem se quer comprar. Eu falei, mas eu não curto fazer isso. A gente tá fazendo uma coisa que não é da gente, né? Primeiro, eu faço o que eu gosto. Aí tá bom. Eu tô, se um dia meu canal vier a crescer, ótimo, mas se não crescer, se tiver 10 pessoas me assistindo, tá bom demais. Minha esposa, meu amor, eu assisto todo dia seus vídeos. Ela assiste? Todo dia. Assiste o celular pra dar o like e depois a televisão. Pra matar a saudade, né? Ô Bico, você não foi sempre taxista nem nada, você já foi... Olha, eu já tive... Já fez várias coisas. Eu já tive locadora de vídeo, na época era VHS. Daquelas fitas, VHS. É. Aí passou pra DVD. E? Depois entrei no Lan House, né? Computador Lan House. Ah, e você gosta dessas coisas? Já tive então. Lanchonete também, né? É. Na verdade, meu sonho quando eu tinha 18 anos... Ah, isso, que eu queria chegar. Quando eu tinha 18 anos, meu sonho era dentro do cinema pra assistir filme, que eu adoro filme. Ah, assistir filme de graça, né? É. Eu quero lá no cinema. Por isso que você foi trabalhar na locadora. Pois é, me chamaram a trabalhar lá, aí eu tinha direito a assistir todos os filmes. Eu assistia 2 filmes na locadora e ia levar para dois em casa. Aí era bom demais. Aí o povo chegava e fazia... Rapaz, eu queria um filme, mas não sabia, eu queria assim, aí eu comecei, ó, isso aqui é... Isso aqui é mais ou menos. Eu queria levar um filme, levava 4, 5, aí o dono, cara, você... Eu digo, rapaz, porque eu gosto. Quando você faz o que gosta, é muito bom. Isso aqui eu adoro. Adoro estar com pessoas, adoro conhecer lugares. Tô vendo. Adoro conversar. Ah, isso aqui pra mim é casamento perfeito. Escuta, e pai e mãe seu, o que que fazia ou faz ainda? Ó, minha mãe tem uma história legal. Minha mãe, quando era nova, quando tinha 18 anos, namorou com o Castelo Branco, que na época era general. O quê? A sua mãe namorou com Castelo Branco? Castelo Branco e casou com o caminhoneiro, minha mãe. A gente era filho de presidente. Hoje, mãe. Apesar que o Castelo Branco morreu em circunstâncias que ninguém sabe, né? É, aí minha mãe disse, ah, ele era doido por mim, mas só que eu não gostava dele, não. Eu namorei com seu pai, na verdade, porque a mãe dela não queria. Então, naquele tempo, para contrariar, e outra que ele dirigia para Marionete, caminhonete, era um ônibus meio caminhão, Marionete, sei lá. Ah, é? Era. Marionete, sei lá. Marinete, é. O ônibus meio caminhão. Aí ela dirigia, ela namorava para andar de graça, sabia pra ele mesmo como é que era. Aí terminou casando com ele. Aí digo, mas mãe, você namorou com... Chutou o Castelão, né? Pois é, era pra ser tudo filho de presidente hoje, mãe, mas graças a Deus. E outra coisa, minha mãe depois se casou... Antes de casar, namorou com outro rapaz, que já tinha 19, 20 anos, eu acho, antes do meu pai. Depois se separaram, né? A minha mãe casou, depois minha mãe ficou viúva. E minha mãe encontrou com esse cara que namorou com ela quando ela tinha 18 anos também. Ela com 75 anos já, e ele com 74 anos. Que legal. E eles passaram o resto da vida juntos. Olha que bonito. Tá vendo como é as coisas são, né, rapaz? O mundo como dá volta, né, rapaz? É como eu digo, quando tem de ser seu, será, não adianta. É isso aí. Você pode, às vezes, ir pelo caminho mais longo, mas você vai chegar onde você quer. Mas o caminho, por que o caminho mais longo? Porque Deus quer que você aprenda alguma coisa naquele caminho. Você vai chegar lá preparado mesmo. Rapaz, porque se você chegar no lugar que você quer tão rápido, você não aprendeu nada. É o caminho que você aprende. Você não aprendeu nada, você não vai estar pronto para permanecer naquele local, vamos dizer assim, né? E quando você... Ah, mas tá tão longe, não reclama. Segue. Você está aprendendo. É isso aí. Quando você chegar lá, é seu. É assim, cara. E, graças a Deus, eu sou essa pessoa. Aí eu tive loja de locadora, eu tive loja de lanchonete de empadinha do papai. Eu sempre fui comerciante. Depois fui trabalhar na Oi, também foi legal na Oi. Eu pegava um carro e ia para o interior da Paraíba para vender internet com o pessoal. Então eu conheci Patos, conheci as interior da Paraíba também. Conheci 20 Seu negócio é estar falando com gente, né? Ah, eu adoro. Mas falo com o bicho também, bicho. Ele não responde, não, mas eu falo. Você fala? Eu passo no canto de uma vaquinha e eu falo com ela, não responde não, mas eu falo. Ô Bico, você tem religião ou não? Olha, cara, eu quando era pequeno, eu gostava muito da uma imagem que eu via. É a paraibana, acho que é o padre José Coitinho, ficava na cadeira de roda. Eu gostava daquela imagem, não sei porquê. Mas depois que eu cresci, também já fui evangélico, já vivi na igreja evangélica. Mas hoje eu digo, Senhor, eu não quero. Eu confio e creio em Deus. Agradeço a Deus todo dia. Quando eu me acordo, já digo muito obrigado, Senhor, por tudo. Então assim, a minha religião é Deus. Eu não tenho uma religião. Respeito todas elas. Já fui na católica, minha mãe era muito católica, eu tinha as imagens dela. Depois que minha mãe faleceu, minhas irmãs levaram, minha irmã gosta de imagem. Eu não, o negócio é Deus, pra mim é Deus, sabe? Uhum. É porque eu achei que você, do jeito que você podia ser um pastor, um padre, né? Ah, rapaz, um pregador. Rapaz, é porque eu gosto de conversar, né? Não, é porque é o jeito de você falar também. Amigo, eu vou comprar pra ajudar você também, porque aí ajuda você e me ajuda, tá bom? Obrigado. Vocês querem? Obrigado, não. Pra ajudar, a gente não come doce, quase. Rapaz, eu vou dizer. Mas às vezes a gente ajuda. Comida de panela eu não como muito não, mas besteira. É mesmo? Eu adoro pizza, cachorro quente, pastel, empada, coxinha. E tem saúde, né? Nós já estamos no centro, não? Tá chegando já. Tá chegando. Tem um shopping. A gente vai para a parte das igrejas, que tem uma igreja muito ali, muito bonita. É, você vai levar primeiro para as igrejas. É, tem uma parte da parte de São Pedro, muito bonita. E aí ali. Você sabe falar nas igrejas? Amigo, contar alguma história? Vou dizer, não sou novo, você enrola. Vou ter que fazer um curso, nada, vou ter que fazer um... Às vezes eu sou tão assim, que eu passo numa rua, diga essa rua é. Aí eu falo, eita, nada, não, peraí. O pessoal já me conhece já, sabe que eu não tenho juízo. É. Eu vou, peraí, eu vou ajeitar aqui. Eu sou assim. Mas assim, eu conheço... Não, alguma coisa você lembra, que não. Você escutou o guia falar? Não, eu nunca fui pro guia, não. É porque eu acho bonito esses lugares antigos. Meu sonho é conhecer Minas Gerais, aquela parte que tem, aquela parte... Ah, São Luís do Maranhão, tem a cidade antiga, parece muito com Minas, a cidade de Minas. Aquelas casas... É arquitetura, né? É, eu acho lindo essas coisas barroco. Eu gosto quando vou pro interior, gosto das casas de interior, eu gosto de coisas mais simples, eu gosto. E você nunca estudou? Ah, eu fiz terminei o primeiro, né? O primeiro grau. É, terminei, depois ginásio, que era ginásio. Tive que trabalhar para poder viver, né? Mas assim, graças a Deus, sempre me dei bem no comércio. Sempre fui bom no comércio, bom de matemática, de coisa. Gente, tem umas casinhas bonitas aqui, né? Deixa eu dar uma... Casas antigas, deixa eu dar uma filmada, porque aqui já começou a ficar interessante. Eu acho bonito essas coisas. Eu também gosto dessas coisas, por isso que eu tô querendo... Eu sou apaixonado por essas. Olha aquelas umas ali na frente, muito linda. Isso aqui já é o centro. É, lá de cá já mais moderno, já é o shopping. Ali é o shopping e tal. Mas não existe essa parte aqui antiga, que foi preservada, Essa casa antiga, então ela é tombada, né? Essa casa é tombada. Pra lá fica o Parque São Lucena, a Lagoa, né? Então, a gente queria nesse parque, mas tava fechado, acho. Não, você acha que tá falando da Bica, né? Ah, não sei, o parque inteiro parecia. Não, porque tem uma bica aqui, chamada de Bica, que é um parque nacional. Acho que era esse mesmo, Que tem os bichos, os animais. Aqui tem tipo um... Como se chama, rapaz? Central Park, vamos dizer assim. Sei, você ele conhece, né? Eu posso sentar o parque ali, né? E é muito bonita a lagoa. Inclusive nos anos 70, quando foi inaugurar alguma coisa, tem uns barcos para andar com o pessoal, e os barcos viraram, teve um acidente, morreu muita gente na época. E nunca mais botaram aqueles barcos dentro da lagoa. Isso aqui é a parte antiga. Essa aqui é a parte antiga. Chegamos. Vamos parar aqui, ó. Olha só. Mas você sabe dizer o que é, pelo menos. Rapaz, se eu não souber, aí tem uma placa. Mas tem uma placa. Ótimo. Vamos descer aqui. Não sei se... Vamos descer, então. Vamos olhar ali. Bonita. Bonita mesmo. Bom, como é que você falou que chama aqui? Aqui. Como é que você falou que chama aqui? Rapaz, Praça São Francisco. Ele só falou por causa da placa. Legal. E agora é bonito, viu? Não, mas vamos dizer, ele já falou várias vezes que ele não é guia, né? Não sou guia, não. Eu só apenas conheço alguns lugares que eu acho bonito também. E aí, quando eu mostro meu canal, eu só digo que eu quero ir lá conhecer esses lugares. Legal. Bom, então quem quiser saber mais, dá um Google, né? É. Fazer o quê? É que eu acho bonito essas coisas, cara. Eu acho muito lindo. Amor, e você? Tá se sentindo bem? Tá. É? Quer que eu ajude pra vocês também, mostrar vocês? Não precisa, não. Se eu precisar, eu peço pra você. Bom, Eu vou dar um Google, depois eu escrevo umas informações aqui pro pessoal, assim. Eu acho que eu nasci, vivi naquela época, os anos 60, anos 50, eu gosto de ver aqueles carros antigos, tão de classe. Mas você não era nascido ainda? Não, eu nasci em 67, eu nasci, 67, né? É. Olha só. As pombinhas. Oi, isso deve ser a Igreja de São Francisco. Para entrar aí, só se quiser entrar, você entra aí. Eu vou olhar aqui. Ah, não, mas eu só pagaria se tivesse um guia para falar para mim o que tem dentro. Ah, tem um guia? Tem, lá dentro o pessoal vai aí. Ah, tá. Vamos se informar lá. Vamos, a gente se informa lá. Vai mostrar um pouquinho aqui, depois. Filma no seu canal, filma eu pro seu canal. Tá. Tô aqui com o Chico Abelha. Bota o hashtag Chico Abelha aí que você vai ver. A Abelha tá fazendo o vídeo dele aqui, João Pessoa. Aí, eu vim atrás de um guia, encontrei um Uber, curioso. Ai, meu Deus. Animado eu sou. Não, animado ele é, viu, gente? Uber, youtuber. Uber, youtuber. Gente, eu não imagino de quando que é isso aqui. Eu vou chutar, eu vou falar 1.700 e alguma coisa. Depois a gente vai dar um Google aqui e procura isso aqui. O Bico já está entrevistando a Adriana lá. Bom, essa deve ser a Igreja de São Francisco. Oi, moço, boa tarde. Então, eu tenho um canal no YouTube e eu tô querendo filmar com o guia. Pode ou não? Pode. Agora sem flash. Não, não tem flash, não tem nada. Quanto que é? R$8. São duas, aproximação.